diretamente do município Curitiba e Campo Largo, chegando com mais um vídeo para vocês, pessoal. 16h37. Foz do Iguaçu, 602 km. Ponta Grossa, 102 km. Cascavel, 492 km. Hoje é dia 4 de setembro de 2024, tarde de quarta-feira. Estamos aí na tarde de quarta-feira. Vez que eu passei aqui, os pedágios estavam em reforma. Acredito que já voltou a funcionar. Campo Largo, siga em frente, retorno, saída para a direita. Subir a Serra de São Luís do Purunã. Bem-vindo à Rede Salvaro.
até sonhando, gente. Ó. Ponte sobre o rio Rondinha. Colégio Bom Jesus a 500 metros. Respeitar o pai lá atrás, que lá é seu pai, viu? É. Lá é teu pai, rapaz. Eles chegaram primeiro. O ZNL é vô seu. Os vô VNL é vô desses daí. Mesma coisa, os Scania Jacaré voam desses Scania aqui. As outras Scania mais que saiu depois do Jacaré é pai desses daqui. E é nesse modelão aí. Estamos chegando em Campo Largo. Saída 115 a Bateias. Estamos em Campo Largo, meu povo. Bateias, aqui a gente faz entrega aqui. Eu esqueci o nome do cliente aqui que a gente faz entrega aqui em Campo Largo. São três clientes, né? Quando a gente pega Campo Largo e lá no Rio Grande do Sul também. Agora não lembro o nome. Rio Grande do Sul, não, Santa Catarina.
entrada pro Bateias aqui, ó. Posto Rede Sim aí. Posto Quinta, Rede Sim, Poço dos Cachorros. Esse posto aí tem cachorro até umas horas. É o conhecido Posto dos Cachorros. Campo Largo, meu povo, Paraná. Rodovia do Café BR-277, Paraná, KM-119. Queimada continua, né, pessoal? Eita, gente, irresponsável. Balsa Nova, Araucária, Ponta Grossa, Foz do Iguaçu. Balsa Nova, Araucária, para a esquerda. Ponta Grossa e Foz do Iguaçu, siga em frente. Palmeira 36, Garapava 190, Foz do Iguaçu 609 quilômetros.
subi a serra de São Luís do Purunã. Horas 59 minutos, pessoal. 27 graus a temperatura. Estamos chegando aqui na Serra do São Luís do Purunã. Pedágio 2 km, cobrança automática à direita, já está cobrando pedágio.
17 horas 5 minutinhos, meu povo. 17:05. É, também depois de quase 4 anos sem cobrar pedágio, né? Eu não vi o valor. Acho que o caminhão tampou a placa, eu não vi o valor que tá agora o pedágio aqui. Consegui achar a placa de valor de pedágio, não. De pesadão vindo ali, ó. São Luís do Purunã, meu povo. Subimos a serra aí de São Luís do Purunã. Agora estamos passando em São Luís do Purunã.
tô pra podar, fico com medo da polícia aqui. Ai, ai, ai. Foz do Iguaçu via Irati, saída aqui, ó, para as direita. Foz do Iguaçu via Ponta Grossa, siga em frente. Vila Velha, Furnas, Lagoa Dourada, 40 quilômetros. Aí pessoal, bora encerrando mais um vídeo por aqui, agradecendo a todos do canal, muito obrigado pela atenção. Estamos rumado e direcionado a Ponta Grossa, mas a gente vai dormir lá em Caramei, no posto contorno, é 20 km para frente. Certinho pessoal, um abraço a todos e até o próximo vídeo.